Meu nome é Isabela Lopes, eu sou do blog Brincando de Escritora. Como vocês podem ver, eu ainda estou no meio do caos. Assim, em partes. Eu tô onde vocês viram que eu parei no vlog. Faz sentido? E eu também fiquei muito feliz de saber que vocês gostaram daquele vlog completamente aleatório, que foi muito necessário para que eu conseguisse seguir com a mudança. Agora eu vou arrumar as estantes, porque os livros estão ocupando tudo. E eu não tenho como arrumar as coisas, entendeu? Porque tem livro na estante, tem livro na mesa, tem livro na escrivaninha, tem livro na outra estante que não vai ficar livre por causa dos DVDs. Não, só consigo tirar os DVDs, se eu tirar os... tudo eu só consigo fazer se eu arrumar os livros. Então é isso que eu vou fazer, entendeu? Vou tirar essa escada daqui pra começar, né? E como eu sei que vocês gostam desse tipo de coisa, eu liguei a câmera. Não sei se eu vou conseguir mostrar tudo, porque, né, tem memória no celular, mas pelo menos uma parte, assim, né? Ah, o esquema de divisão vai ser que nem todos os outros que eu já fiz, que é por... basicamente, todos que ficam na segunda ali pra baixo são os que eu gosto mais, e eu divido por autor. Quando eu não divido por autor, eu divido por editora. Mas é isso, vamos lá. Eu vou primeiro dar uma tirada, né? A mesa tá aqui no meio, o abajur tá aqui. Socorro! Gente, esses livros ficavam lá no topo da primeira estante. E eles ocupavam muito espaço, porque eles tinham que ficar assim, deitados. Agora eles cabem em pé na outra estante que veio na casa. E aí eu vou pôr eles aqui junto com o DVD. Depois eu vou tentar mudar a câmera, peraí. Tá vendo? Tem essa estante. Aqui não vai ficar livro. Vai ficar DVD, enfeite, blá, blá, blá. E aí esses livros grandes vão ficar ali. É onde vão ficar os livros mesmo. E aí, socorro! O que que eu posso falar se não socorro, não é mesmo? Eu acho que vou mudar. Assim, eu ainda vou seguir a lógica de autor e de tudo mais. Mas acho que algumas coisas... eu não sei. Tô pensando, ai, não sei... pela parte de baixo deles, porque, tipo, não sei qual que é qual. Gente, vou explicar pra vocês, ó. Uma parte de Harry Potter tava aqui. A outra parte, não sei se vocês conseguem enxergar, mas tá aqui, olha. E tem alguns outros que estão aqui. Vai dar trabalho. Written down the words to say it is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside, baby. Got it all figured out. Wanna do this right? There's no doubt in my mind, baby. You're the one, and tonight I am going all the way. The way you touch my hand. Lógica pra série Rosemary Beach, até eu parar sempre minha, seguir todo um padrão bonitinho de fonte, de estilo, de blá blá blá, e a partir da sua espera mudar a fonte, o tamanho e o estilo. É pra acabar com a mente de quem arruma estante? É porque deve ter algum motivo lógico. Eu não consigo imaginar o motivo. E outra, tudo preto, aí chega no último e me põe vermelho. Eu sei que é a. Tem toda. Uma série que veio toda juntinha. Eu acho, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tudo junto. Eba!
Então, por exemplo, aqui eu pus a Big Lines, aí eu pus da Giovanna Fletcher porque da mesma altura, e aí eu fiz a coleção de Garoto do Calendário. E aí pertenece Cherry e uns aleatórios que encaixaram e ficaram ok. Aqui dos Harry Potter, aqui tudo Karina Risse, Amy Harmon, Tamara Weber, aí a Notícia de Sangue que encaixava bonitinho, e depois Bianca Briones. Correto? Correto. Au! Por enquanto é só. Ah, e aqui em cima tudo é do universo dos livros. Então tá, as séries estão juntas, mas eu separei pra editora porque o tamanho é o mesmo. E aí eu não lembro o que ficava do lado, mas a gente arranja. Consegui! Eu não mostrei tudo, gente, porque vai até lá embaixo de livro e tava uma zona e eu precisava ser rápida pra conseguir terminar todo o resto da casa depois que eu passasse aqui pelos livros. Então eu tive que ser prática e ir fazendo as coisas rápido. E aí não deu pra gravar tudo. Mas em breve vai ter o tour atualizado pela estante, porque muita coisa mudou. Como vocês viram, não tem mais aquele espaço sendo ocupado por coisas aleatórias ali. Então agora tá tudo livro realmente. E mudou bastante coisa mesmo. E tem muito livro novo também. Completamente aleatório. Não esquece de vir aqui embaixo, que querem gostei, porque ajuda muito meu canal. Se você ainda não é inscrito, só vir aqui embaixo, que querem inscrever-se, porque assim você vê tudo de todo mundo. Afinal de contas, a gente tá no Veda. Então, é isso. Mas é isso, a gente se vê amanhã. Muito obrigada por assistir esse vídeo até o final e tchau!